falar em fofurinha, a gente vai receber alguém aqui agora que vai falar de uma fofurinha que só aparece no Natal. É, vem pra cá, Marcos Fará! Oi, pra nossa Dani. Curiosidade animal, afinal, hoje também é dia, né, Marcos? Com certeza, Dani. Nossa, esse sentimento de fim de ano, esse sentimento de Natal, né? Eu amo Natal. É, todo esse espírito natalino de amor, família, amizade, confraternização, né? Esperança, fé que sim, se renova. Exatamente, é porque eu mais amo do ano, então eu queria desejar primeiramente a todos aí de casa um Feliz Natal, com muita luz, muita paz e muito amor na vida de cada um. Ai, e hoje, na nossa curiosidade animal, eu vou falar de animal que é símbolo do Natal. É verdade. Que é a rena. A rena. Que a rena não apareceu hoje. A rena não, é porque ela só aparece, Marcos, perto do Papai Noel, entendeu? Você tentou disfarçar, mas não deu muito certo. Eu tentei, tô de vermelho aqui. Deixa até a barba crescer, Dani. Agora me responde uma coisa. A rena existe de verdade ou não? Ela é só uma história, um conto de Natal? A rena existe, Dani. A rena é um animal que vive, pode ser encontrado na Europa, na Ásia e na América do Norte, né? Em regiões mais frias. É um animal que comumente, né, tradicionalmente foi utilizado como animal de tração para puxar trenós, né? E é por isso que o Papai Noel escolheu a rena para puxar o seu trenó. Que é um animal muito forte, então. É um animal muito forte, é um animal veloz. E na região onde o Papai Noel ocorre, né, também ocorrem muitas renas. Então... Que tamanho que tem uma rena, pra gente poder ter mais ou menos noção, assim? Porque a gente vê muito nos livros e tudo mais, mas acho que aqui ninguém viu uma rena pessoalmente. Alguém já viu uma rena pessoalmente? Não, aqui, né? A rena gosta de lugares frios, né? Então aqui no Brasil ela não consegue sobreviver, porque é um país muito tropical, quente. Né? Muito quente. Então por isso que aqui não tem nem zoológico, nem no lugar, a gente não encontra rena. Ela é mais alta, assim, que a gente? Quanto fala ela tem é mais de alta? Altura, ela tem, mais são 2 metros de altura, né? Contando o chifre. Meu Deus! São 0,5 metro, mais ou menos, de chifre, ela né? Ela é enorme. E animal que o macho adulto pode passar aí dos 300 quilos. Sério mesmo? Rapaz, agora eu quero fazer uma pergunta pra você. Tem pergunta das crianças? O que vocês querem saber da rena? Quem vai perguntar quantos dentes tem a rena? Vamos ver. Eu quero saber que a rena é mesmo muito forte. Ela é mesmo muito forte? A rena é mesmo muito forte, tanto que é utilizada como animal de tração, né? Pra puxar trenós. Isso é verdade. Muito isso bem. É tradicionalmente então, utilizado pra puxar trenó. Isso é verdade. Ângelo, pergunta pro tio, quantos dentes tem a rena? Pergunta pra ele. Quantos dentes tem a rena? Pergunta. Não, pergunta pra ele. Quantos dentes tem a rena? Ô, Ângelo, você devia saber essa. Já respondeu aqui outro dia. Quantos dentes tem a rena? Isso era segredo. Quantos dentes tem a rena? Sabe o que é curioso, Dani? A rena tem poucos dentes. A rena só tem 12 dentes na parte de baixo, na frente. Como assim? Ela não tem dente em cima? Não tem. O que ela tem é uma, tipo uma protuberância em cima que é dura, que disfarça como dente, né? Olha só, gente, não sabia disso, não. Alguém tem mais alguma pergunta sobre a rena? Sabia que a Yasmin ia ter. Ela tem chifre, né, a rena? Tem se chifre. Quebrar aquele chifre, o que que acontece? Se quebrar não, aquele pergunta. Chifre, na verdade, as renas, todos os anos, assim como todos os cervos, elas trocam de chifre. Ah, é? Chega perto então, da época do inverno, o chifre cai e cresce outro no lugar. Tá vendo? Ou seja, se quebrar não tem problema. Quebrar tem problema que vai cair e vai crescer outro de novo. Gente, eu não sabia disso, tá vendo só? Então, é um bichinho que a gente... Nem imagina que exista de verdade, nem né? Imagina, que a gente mas fala existe. Assim, poxa, é um bicho que só aparece no Natal, com o Papai Noel, não é mesmo? Será Exatamente. Que ele existe? Ele existe, então, de verdade, tá aqui o Marcos pra provar isso. E a gente agradece a galerinha de casa que perguntou também, porque eles estavam esperando aí essa curiosidade. Eu tava ansioso animal. Pra essa curiosidade animal. Né? Então, foi uma super curiosidade. A galera que quiser acompanhar mais o trabalho do Marcos, ver mais curiosidades, é só seguir Espírito Selvagem isso nas aí. Redes sociais, tá bom? Igual tá aí na telinha pra vocês, tá? Ó, agora vamos fazer o seguinte, Marcos fica aqui com a gente, vem aqui vocês pertinho de mim, vem cá, tá todo mundo tão bonito, né? Os grandes ficam pra trás, Puta, os pequenininhos linda. Pra frente, isso, os pequenininhos mais pra eu frente. Eu fico atrás, então, eu fico na frente, sou pequenininho, vou a ficar gente, aqui, ó. A gente, você não pode. A gente sabe que Natal, né, é uma época muito gostosa, que vocês fazem pedidos também pro Papai Noel, então eu quero saber o que vocês pediram pro Papai Noel. O bonequinho quente no ar, a bicicleta e a máquina de sorvete. Só isso? Nossa! Você, Ângelo? Pera, eu vou lembrar. Ele não lembra? O que você pediu pro Papai Noel, Gabi? Eu pedi uns esmaltes. O que é isso, gente?
Eu pedi um iPhone 6 e ganhei. Olha, já ganhou, gente. Eu pedi um cavalinho. Um cavalinho. Ela gosta de cavalo. Você? Eu não pedi nada. Nada? Você? Eu pedi saúde e também pedi uma boneca natalina. Muito bem. Você? Eu pedi um gatinho de brinquedo. E você? Pedi um patinete. Um patinete. O Ângelo lembrou? O que você pediu? Uma pista do Marquinhos que tem todos os calzinhos. Aê! E o Marcos, o que você pediu? Eu quero uma rena. Uma rena? E eu só peço uma coisa pra ele todos os anos, que é poder ficar pertinho de vocês. Porque eu acho que assim, eu sou tão feliz, eu já tenho tudo que eu desejo, sabe? Mas o que mais importa pra mim é o sorriso de vocês. Então, poder estar aqui com vocês mais um ano, mais um Natal, é incrível. E eu tava tentando segurar o choro, mas desculpa, não teve jeito. Então, o que eu desejo do fundo do coração nesse Natal é muita saúde, muita alegria, muita harmonia, paz, né? Que vocês continuem essas crianças lindas, felizes, que continuem sempre bem pertinho de mim. Que aconteça o que acontecer, eu nunca vou abandonar vocês, tá? Eu amo cada um de vocês e fico muito feliz desse ser o nosso 12º Natal aqui juntos, tá? Obrigada de coração por todos os anos, por todos os natais, por todos os recadinhos, as cartinhas, os presentes, por tudo que vocês fizeram por mim, tá? Vocês são a razão da minha vida. Então, obrigada de coração. Que esse Natal seja um Natal iluminado, abençoado, que Jesus Cristo renasça na casa de cada um de vocês, viu? Obrigada pelo carinho. A gente se despede hoje aqui do nosso Natal especial. E na segunda, a gente tá de volta com o nosso HDB. Beijo. Até lá. Agora eu tenho